todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo a testar maquilhagem da Lefties, que saiu há pouquíssimo tempo. Eu fiz lá um Q&A no Instagram e houve alguma malta a perguntar-me se eu já tinha testado maquilhagem da Lefties. Eu nem sequer sabia que existia e depois fui pesquisar e percebi que sim, a Lefties agora tem toda uma linha de maquilhagem que se chama tipo Beauty e comprei uma catrefada de produtos para testar convosco hoje, num vídeo de quase full face, primeiras impressões a testar maquilhagem da Lefties. Vou-vos dizer o que é que eu gostei e o que é que eu não gostei desta nova linha super em conta da Lefties. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora bem, então, estamos aqui prontos para testar esta maquilhagem da Lefties. Eu devo dizer que a linha era muito mais completa do que o que eu achei, embora em termos de cores fosse fraco, muito fraco mesmo e um bocado vergonhoso, tendo em conta que eu acho que a Lefties faz parte do grupo Inditex, se não me engano, eu acho que sim. Portanto, acho que é um bocado vergonhoso nesta altura do campeonato estarem a lançar marcas sem terem noção de inclusividade de tons. Pondo isto de parte, acho que podemos testar a linha, obviamente, e dizer-vos o que é que acho, mas acho que é muito limitada e eu própria, houve alguns produtos que não comprei porque era muito limitada em termos de tons. Só para vocês verem, eu tirei algumas fotos para vos mostrar, eu fui à Lefties do Strada. Vou pôr aqui a foto do tom mais escuro para pele, tipo da base, por exemplo, que é, pá, isto é um tom médio, isto nem sequer se pode considerar um tom escuro. E vou pôr uma foto logo a seguir do tom mais claro que havia, que, também não é muito claro. Pá, deixa muito a desejar, basicamente são tons médios de base e tons médios de corretor. Tudo o que for muito, muito claro ou mais escuro, ardeu. Olhem, é o que é, vamos experimentar o que eu consegui trazer. Então, o que é que eu optei por trazer? Trouxe a base, que é a Beauty Foundation, eles só tinham uma base, pelo menos, acho eu, que só tinham uma base, que é a base líquida e eu trouxe no tom White Yellow. Os tons têm nomes sinistros. A base custou 5,99€, tudo tem preços super acessíveis, ou seja, é estilo, se viram uma vida de Mercadona, é os mesmos valores. O máximo 5,99€, a base tem 28ml, não tem 30ml, que é o costume das bases. Sinceramente, eu acho que este tom, imaginem, vocês não têm subtons praticamente nem nada. Os tons são mesmo maus, mas pronto, vamos ver se eu consigo que este White Yellow funcione mais ou menos para mim. Eu acho que ele ainda assim vai ser um bocado claro, mas o tom que vinha a seguir já era muito escuro. E aí eu vou ficar boa da branca com isto, mas bem, vamos experimentar a base. E comprei o concealer, que é o Beauty Concealer, e comprei no tom White Yellow também, que eu acho que é a mesma coisa. E o concealer custou 4,99€, como veem também, White Yellow, e tem 4ml. Tudo desta marca da Lefties é fabricada em Espanha. A base tem 8 tons, como vos disse, é péssimo. Aplicar antes do corretor, do dentro do rosto para fora, pronto. Ele não diz, em termos de cobertura, o que é que tem, portanto, olha, vamos descobrir, bora lá. Vou aplicar deste lado com pincel e deste lado com esponja para vermos qual é que é a melhor maneira. A textura, esta é a textura, é assim mais para o cremosa. E bora. Cheira a perfume, é assim meio floral. É interessante porque eu não estava à espera. Normalmente as bases de marcas assim mais de luxo é que costumam ter uma fragrância assim bem intensa. Mas esta, tem uma fragrância assim um bocado intensa. Quem não gosta de fragrâncias nas bases, vocês não vão gostar desta. Em termos de cobertura, como conseguem ver, eu já utilizei o pump inteiro e está uma ligeira média. Não fiquei rebocada nem nada. Aliás, ainda preciso um bocadinho mais para a testa, mas sinto que estou com uma cobertura ligeira à média. Ainda se consegue ver um bocadinho da minha vermelhidão aqui, mas nada de especial. Pá, acho que está fixe, por acaso. E em termos de acabamento, parece-me puxar mais para o acetinado mate do que propriamente para o luminoso. Porque eu estou mais luminosa na testa do que aqui e aqui já tenho base e na testa não. Portanto, é mais para o acetinado, parece-me. Bora lá, vou aplicar testa também e depois fazemos com o pincel. Ok, agora que a base já se fixou, devo dizer que se vocês tiverem zonas um bocado pós-secas, ela vai se cravar nas vossas linhas. Imaginem, raramente uma base se crava nestas minhas linhas do sorriso e eu ainda nem sequer pus pó e ela já está, desculpa, eu estou com este ar porque eu acabei de espirrar duas vezes. Ela já está a cravar aqui um bocadinho na zona do sorriso e eu ainda nem sequer pus pó. Acho que peles secas, esta poderá ser uma base demasiado seca barra pesada para vocês, embora não seja pesada em termos de cobertura, se é que me entendem. Anyways, acho que perceberam. Claramente do lado do pincel ficou com muito mais cobertura do que do outro lado, mas normalmente isso acontece com pincéis, portanto, mas sim, eu diria que é uma cobertura média, ok? Conseguem fazer média ligeira a média alta. Bora então passar ao corretor. Ele diz que tem uma textura cremosa e fluida, mas também não me diz a cobertura que tem. Diz que tem também 8 tons e eu tenho, no caso, o White Yellow, que é o mais claro de todos. E custou 4,99€. Bora lá, vamos experimentar e vamos ver o que acontece. Temos o aplicador do costume e vou aplicar aqui um bocadinho. Eu não sei qual é a cobertura disto, portanto vou começar assim, só com esta quantidade. E vou aplicar com a esponja para ver o que acontece. O corretor também tem um acabamento mais para o mate, tal como a base, é o mesmo género, mas tem uma boa cobertura, por acaso gostei. Não sinto que esteja muito seco nem nada do género. Está mais mate, claro, mas não desgosto.
Temos aqui um produto que foi logo, quando eu pus lá no Instagram que ia testar maquilhagem da Lefties, foi o primeiro produto e o produto mais pedido para eu experimentar, que são os All-in-One Sticks. Estes sticks, eu tirei uma foto para vocês verem as cores que havia. Ah, mas só apanhei metade das coisas. Ok, eu tirei esta foto para vocês verem que os batons All-in-One Stick, a maior parte eram tons de blush, como conseguem ver, e depois havia um único tom castanho, tipo mais de bronzer, que foi o que eu trouxe. Eles dizem que é batom tudo em um, que dá para blush, sombra de olhos e batom tipo pós-lábios. Eu vou utilizar como contorno, que é isso que a maior parte da malta queria que eu experimentasse. Este é o brown. Os tons, os nomes são maravilhosos, né? É assim, parece escuro, mas eu até fiz um swatch na mão e não me pareceu escandaloso em termos de pigmento, ou seja, possivelmente será construível. O que é que vamos fazer? Vamos, só para vos dizer que isto parece que está solto, reparem. Bem, bora experimentar isto. Eu vou fazer mesmo um contorno à maluca, vou pôr no rosto e vou espalhar com a Beauty Blender. Bora! Mas estão a ver, o pigmento até é ok, não é uau, assustador, fica bué too much. Acho que lá está, se esbaterem logo, esbate-se bem. Como já vos tinha dito no início do vídeo, claro que eles precisam de terem atenção à quantidade de tons, porque é tipo, tem tipo um bronzer, é ridículo. Eles tinham também bronzer em pó, na verdade, mas os bronzers em pó tinham muito glitter e eu não adorei. Portanto, olha, optei por trazer só este, faço só tipo modelação barra bronzer com produto em creme, que by the way está a funcionar super bem, não sei o que vocês acham. Claro que o tom é mais pó frio, mas eu acho que está a funcionar muito bem. Vou aplicar um bocadinho de um pó meu, como vos disse, não gostei muito do pó compacto e já passamos então para experimentar o blush em pó e o iluminador em pó. Vamos então passar para o iluminador, tom Sunrise, é assim grandalhão. Por acaso é muito giro o iluminador e senti que esta era a cor que me interessava mais, porque havia um que era muito, muito branco e não me chamava mesmo a atenção. Este puxa um bocado para o champanhe, sem ser demasiado claro nem demasiado escuro, que me pareceu muito bem. Portanto, olha, bora lá. Vou pegar aqui num pincelzinho mais de precisão, se calhar, e vou experimentar o iluminador. Já, yeah, é mais pó metalizado, como conseguem ver. Eu estou aqui com uma borbulha, não sei se já tinha antes ou se é agora que estou a ficar com ela, mas bem, anyways. Estão a ver, é bem bonito, por acaso, acho que, obviamente, mais pó metalizado e não é aqueles iluminadores que, tipo, metem uma camada e fica logo bué hardcore. Claramente construível, mas eu gosto muito da iluminação, portanto, olha, o iluminador está aprovadíssimo. E o tom é bem bonito, tem um subtom mais pó amarelado, tipo o champanhe mais amarelado. Por acaso, gosto muito do iluminador. Vou aplicar imenso. Por todo lado. Sim, e agora vamos experimentar o blush. Havia, por acaso deixem-me só ver aqui no site quantos tons é que havia, porque eu tenho ideia que havia pouquinhos tons. 6 tons. Eu comprei o Pink Blush, que eu acho que é o rosa velho, exato. Eles no site têm nomes completamente diferentes. R$4,99 e é assim um destes blushes mais pó pequenininhos. E bora lá experimentar em blush. Em termos de cores, atraía-me muito mais esta cor em pó do que propriamente os em stick. Lá está, isto só vai funcionar para peles muito claras como a minha, ou mais claras ainda, porque é bem suavezinho, como conseguem ver. Mas eu gostei do tom, parece-me ou mate ou com uma luminosidade muito suave, sem ter glitters grandes, que atrai-me muito mais do que aquelas purpurinas gigantes. Eu acho que, lá está, mantenho o que disse. Muito bonito para peles claras, a muito claras. É tipo um baby pink muito, muito bonito, que eu gosto. Vejo-me a utilizar isto sem dúvida, porque é um tom muito querido. É tipo um tom querido, não sei. O blush é muito belo, gostei. E tem um bocadinho de kickback, mas não me chateia muito. E foi R$4,99 e é o tom Dusted Pink. Para olhos, vamos passar para os olhos rapidamente. Havia duas máscaras de pestanas. Claramente a mais famosa era a que dizia Volume Mascara. Havia uma que dizia Mascara, que é esta, que era a única que havia. Depois havia, só que havia o tester da Volume Mascara. Claramente era a mais popular, porque não havia uma única em stock. Eu até pedi às meninas lá para verem se havia em armazém e não havia. Portanto, olhem. Eu como queria testar, queria fazer quase um full face de lefties, eu trouxe a clássica, a Mascara. E havia, em termos de sombras, só para vos mostrar a escova. Por acaso a escova eu gosto muito desta. É assim mais de borracha, estão a ver? Que é uma escova que eu até aprecio. A outra era tipo escova de pelo, digamos assim, e era assim meio curvada, que também me parecia interessante. Sombras, havia sombras individuais, não havia imensas cores e sinceramente não houve assim nada que me chamasse imensa atenção. E havia sombras em stick, que eram todas muito coloridas, portanto sabem o que é que eu trouxe? Eu não trouxe sombra, mas trouxe um eyeliner. Os eyeliners pareceram-me super interessantes, havia cores super vibrantes, obviamente também havia tipo um preto, mas eu gostei das cores vibrantes, então eu trouxe o cor de rosa, porque pareceu-me bué de giro e eu não tinha nada desta cor, portanto olha. É daqueles eyeliners mais líquidos, não é caneta, portanto quem tem alguma dificuldade com este eyeliner mais líquidos, poderá ser mais difícil para vocês, mas eu acho que lá está, como é uma cor assim mais vibrante, se não ficar certinho, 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 até vai ficar giro, porque não é? É assim mais avant-garde, mais diferente. Então olha, o que é que eu vou fazer? Em vez de aplicar sombra, experimentar uma das sombras, etc, vou só aplicar o eyeliner, vou fazer tipo um
um eyeliner com asinha com esta cor linda, que é tipo mega vibrante. O azul elétrico era brutal e tinha um verde assim meio, não sei, não era verde tropa, mas era ali entre o verde floresta, era mais verde floresta, que era bué da giro. Pobrão, eu achei que o rosa era giro, portanto, olha, vamos experimentar o eyeliner cor-de-rosa e por fim a máscara de pestanas, bora lá. Ok, conseguem ver que ela é mega pigmentada? É bué da giro, por acaso gosto bué da cor. E é extremamente pigmentado, tipo, não me falta pigmento neste eyeliner. A cor é opaca, agora vamos ver se isto seca com acabamento mate ou se fica assim brilhante. Desde que seca é o que importa, porque ele é, tem uma fórmula assim muito molhada, está bué da brilhante. Estou com um bocado de medo que ele não se fixe na minha pálpebra bem oleosa e comece a transferir e que fique em todo lado e que fique pavoroso. Mas isto já sou eu com medos. E acho sinceramente que estes pincéis costumam ser mais difíceis de utilizar, mas eu até acho este super amigável. Vocês viram que eu fiz este eyeliner em 3 segundos, literalmente. Por acaso gosto. É ponta de filtro, não é pincel. Ele fixa-se bem, olhem. Só deixei um bocadinho no meu dedo, já fui tentar limpar e já não sai. Portanto, nesse aspecto, acho que vai se fixar bem. Espero, é que não passe para cima. Vou tentar aqui puxar para o canto interno e vou fazer aqui uma asinha. Gosto muito do acabamento mate e sinceramente tem um bom pigmento, boa vibrância, gosto. Este é o rosa forte, é o fúcsia, foi €3,99, mas também gostei muito do que se chama no site musgo, que era assim esta cor esverdeada, tipo floresta, muito gira. Também tinha um azul bué da giro, que era assim um azul elétrico, tipo assim. Portanto, olhem, gosto muito e tinha o preto, claro. €3,99 não me parece nada caro. E depois havia duas máscaras pestanas que, lá está, eu queria muito ter experimentado a volume. €3,99, como vou experimentar a normal, vamos ver o que acontece. Primeira camada aplicada, é muito fraca a máscara de pestanas. Porquê que eu sinto que as minhas pestanas estão mais despenteadas agora do que estavam antes? É fraquinha. Vou tentar aplicar uma segunda camada e ver se a coisa melhora, mas... Nha, não estou fã. Talvez a Volume Mascara seja melhor que esta. Esta é mesmo fraquinha. Se quiser um efeito muito natural, this is it. É natural, sem dúvida. Not my favorite. €3,99, mas sinceramente, há máscaras de €3,99 que valem muito mais o dinheiro do que esta. Vou aplicar no outro lado e passamos para os lábios. Em termos de produtos de lábios, eles até tinham uma planopla muito interessante. Eles tinham, obviamente, 3 batons diferentes. Tinham os batons mate, batons em barra de acabamento mate. Tinham os batons em barra de acabamento brilhante. Depois tinham os liquid lipsticks. Os liquid lipsticks que secam mate. Eu fiz lá no Instagram uma votação para saber qual dos 3 é que vocês queriam que eu experimentasse. O gloss. Eles também tinham glosses. O gloss, eu vi um gloss de uma cor linda e esse eu decidi que ia trazer logo, portanto o gloss eu nem sequer pus na votação. Mas pus, queriam que eu trouxesse batom mate, batom brilhante ou batom líquido que seca mate e ganhou, sem dúvida, o batom líquido que seca mate. Eu por acaso eu estava mais inclinada para o batom de acabamento mate em barra, porque eu vi uma cor que se chamava terracota, que era muito, muito bonita. Mas bem, vocês é que mandam nisto, vocês é que põem isto a rodar, vocês é que pedem as coisas. Portanto, olha, trouxe o batom líquido lipstick e trouxe no tom Dusted Pink, que me pareceu assim o mais engraçado, que é este aqui, e isto custou €4,99. Liquid Lipstick no tom da Dusted Pink e trouxe um dos glosses, que também é €4,99. Eu quando vi este gloss, eu fiquei tipo, ok, eu não preciso ver mais nada. Eles tinham várias cores de glosses muito interessantes, mas este, que é o Shiny Bronze Gloss, é estupendo. E eu acho que isto poderá ser um grande dupe para o da Fenty, aquele bode famoso, o Fenty Glow. Mas vocês vejam esta cor magnífica de gloss. Antes de eu aplicar o Liquid Lipstick, vamos ter que experimentar o gloss, porque isto é lindo, lindo, lindo. É assim tipo um bronze com uns brilhos bonitos. Eu pus, fiz um swatch na minha mão e fiquei chocada com a beleza dele. Agora experimentar o gloss. Epá, é bué lindo. Olhem-me este gloss. E cheira a pastilha elástica, é tipo incrível. O aplicador é assim tipo diamante. Ai, este gloss é viciante. Vocês não estão a perceber o cheiro barra sabor disto. É, uau, estou apaixonada pelo gloss. O cheiro é mesmo tipo pastilha elástica, aquela pastilha elástica cor-de-rosa. €4,99. Oh my god, é lindo. É excelente, esplêndido. Vou então tirar o gloss, com muita pena minha, e vamos experimentar o líquido lipstick que fica tudo testado. Bom pigmento, gosto da cor. É mais coral, eu achei que ia ser mais fria, sei que me entendem. Ok, tenho que vos dizer que vocês têm que trabalhar rápido, porque ele começa a secar, tipo, bué rápido. E ainda não acabei de fazer a parte de baixo do lábio, já está a secar do outro lado. Mas agora é mentira, por acaso gosto. Gosto muito da cor, não fica propriamente bem com este rosa, porque é tipo, este é um rosa mais quente e este é um rosa bué da frio, é tipo fúcsia. Mas, por exemplo, este batom rosa é excelente para o dia-a-dia e fica super bem com este blush. Está a ficar com aquele aspecto, a sensação empoeirada e um bocado pó seco. E um bocado a caracolar, mas gosto da cor e fica então o look
terminado. E pronto, é este vídeo. Espero que tenham gostado. Como perceberam, houve aqui produtos que são autênticos hits e houve aqui alguns produtos que são autênticos misses. Pá, como sempre, em todas as marcas, sabem, até marcas com muita experiência têm sempre hits and misses. Principalmente uma marca que acabou de lançar a sua primeira coleção, era de esperar. O que é que eu tenho a dizer? Acho o packaging muito ok, os preços super ok, e em termos de variedade de produtos no range, se é que me entendem, não estou a falar de cores. Em termos de variedade dos produtos do Reis, não acho nada mal para o primeiro lançamento. Lançaram até bastantes opções. Claro que falta um bocadinho, tipo, por exemplo, faltam produtos de sobrancelhas. E falta tipo uma paletazinha de sombras, mas acho que no geral está um bom Reis inicial. Está um bom packaging. Claro que não é um packaging muito luxuoso, mas também não é, é podre, sabem? Não tem nada espelhos, mas acho muito ok. E é clean e é branco e gosto. Acho que, lá está, como vos disse no início do vídeo, faltam bué tons. Imaginem, os tons estão extremamente... Está um fail gigante em termos de tons. Não inclui muita gente. E aí é controverso, principalmente nos dias de hoje, porque não se justifica estar a excluir pessoas só porque têm o tom de pele muito mais escuro ou muito mais claro do que o que eles consideram que faz sentido lançar inicialmente, entendem? Porque... Quer dizer, não sei, vocês percebem, hoje em dia já não se justifica. Principalmente tendo em consideração que vem de um grupo, eu continuo a dizer que acho que a Lefties faz parte do grupo Inditex, é um grupo cheio de dinheiro. Produtos favoritos e produtos que eu não gostei de todo. Sinceramente, a máscara de pestanas, pá, foi o produto que eu menos gostei do vídeo. Portanto, este eu passava. A base e o concealer, estou na dúvida se adoro ou não. Imaginei, não está mal, agora que se fixou bem, está fixe, está com um acabamento até bonito. É mais para o matte, mais para o aveludado do que propriamente para o luminoso, mas não desgosto. Produtos que eu amei profundamente. Ah, e o batom líquido. O batom líquido, pá, é um bocado seco. Sim, ele não transfere nem nada e seca bada rápido. E a cor é muito bonita, mas é daqueles que é tão seco que começa a craquelar logo com alguma facilidade. Agora, por outro lado, temos o gloss, que foi tipo o produto do vídeo. Oh my god, este gloss, tipo, é que a cor é linda e o cheiro é absolutamente eficiente, apetece comer. O gloss é brutal, foi o meu produto favorito do vídeo. O iluminador também é muito, muito bonito. Estou super satisfeita com este iluminador e vou sem dúvida voltar a utilizar. O blush também gosto muito. O eyeliner também adorei, sinceramente. Adoro que ele seque mate, ele não sai de todo e não está a transferir cá para cima. E eu tenho uma pálpebra bem oleosa, portanto, olha, também estou muito satisfeita com o iluminador. Muito bem sucedido, eu acho. Temos aqui bons produtos e sem dúvida que eu digo que vocês correrem e irem buscar este gloss que é brutal. Espero que tenham gostado do vídeo. Obviamente, se quiserem que eu teste mais alguma coisa da Lefties, quero que me digam aí embaixo nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de subscrever, partilhar o canal e até ao próximo vídeo.